Quero fazer fiz exame de tudo que tenho a vida na mão como qualquer adolescente. Ou na verdade, eu tinha. Tudo mudou quando fui mordido por uma aranha radioativa e ganhei poderes de aranha. E desde lá, decidi que usaria esses poderes para salvar qualquer um ao meu alcance. E me tornei o primeiro e único Homem-Aranha. Mas essa história vocês vão conhecer melhor em breve aqui no canal.